acho que a gente não tem que ter orgulho de falar eu era cantor e só vou trabalhar de cantor. Eu sou cantor, mas eu vou trabalhar do que eu tiver que trabalhar, porque as contas sou eu que vou pagar, né? Eu continuo sendo cantor, eu continuo sendo cantor, porque graças a Deus é um dom maravilhoso que Deus me deu, que eu agradeço todos os dias por isso, pelo dom que Ele me deu. Mas a gente tem que saber que quando você precisa, você está numa necessidade, você precisa encarar realmente aquilo que é digno e que é honesto. E eu estou fazendo exatamente isso. Então, assim, a gente não pode ficar apenas esperando as coisas acontecerem. A gente tem que ir atrás, agradecer a Deus com muita fé, com muita força de vontade e tocar a bola para frente e tocar a vida, né? Eu acho que esse é o grande segredo, né? O segredo da vida é exatamente esse. A gente tem que fazer... O limão, ele não é azedo, mas quando você coloca... Tem muita gente que coloca adoçante e tem muita gente que coloca açúcar com um pouquinho de água, se torna uma limonada. Então, a gente tem que fazer do limão a limonada. E é isso que a gente tem... É assim que a gente tem que agir. Beijinho pro Donizete. Agora, gente, torta de climão de novo com o Gil. Mas que colocaram o Gil em outra história, menino? Cátia Fonseca, olha só. O Gil estava fazendo... Porque o Gil estava fazendo uma live. Fazendo uma live lá com o Arthur. Sim, o Gil aqui, o Arthur ali, estão fazendo a live. Estão dividindo lá a live. Aí o Gil pergunta pro Arthur sobre quem? Sobre Carla Dias. Ah, essa Carla. Você não tava vendo? Não, eu não tava lembrando qual era a Carla. Carla Dias. Ah, a Carla Dias. E aí, o que o Arthur falou? E aí o Gil perguntou sobre a Carla pro Arthur, o Arthur respondeu, você já vai ver o trechinho. E aí, o que o Gil me faz? Não sei. Põe a Carla junto. Vou te mostrar o que aconteceu. Ligou pra Carla, será? Eu não vi essa live. Quer ver? Eu quero, deixa eu ver. Olha só. E, né? E aí, tóxica? É, né? E, né? Aí, tava lá. Ela... Ó. Ela tava lá. Ela junto. Tava lá. O Gil? E o Arthur não sabia que a Carla tava junto sabia, com o Gil? Não sabia, porque a Pocah tava ali junto, o Gil mostrou, falou, a Pocah tá aqui. Mas pela cara dela, o que o Arthur falou não deixou ela muito feliz, né? Eu não sei, eu acho que essa história, na verdade, do Arthur com a Carla ficou lá no reality, né? Ela não andou aqui fora, apesar dos fãs torcerem, querer... Mas... Alguns fãs. Espera um pouquinho, caiu a ficha aqui. Da parte dele, não ficou nem no reality, né? Caiu a ficha, ninguém ouviu, não é isso. Beijo, assim, Carla, beijo, Arthur. Mas ela não viu, ficou. E nem quando ela podia ver, ela viu, né? Então. Ela não quis ver, né? Acho que ela não viu mesmo, ou não quis ver. Eu acho que não, eu acho que ela não viu. Eu acho que ela não viu. É porque se ela ou aquela coisa de ela... viu e não enxergou. Acho que ela pensou que ela era, né? Na verdade, é que bom então que não voltou. Ela se livrou, isso é isso? Pra ela foi bom. Eu acho que foi bom pros dois. Também, também não pra queria. Ele também, acho também, tá. Exatamente. Entendi. Acabou sendo um mas você achou bom. Saia justa? O pessoal falou um pouco na internet que foi uma saia justa. Não. Por quê? Porque tudo bem, ele não respondeu nada comprometedor. Mas vai que ele fala alguma coisa. Mas pera um pouquinho. Se ela tivesse... Da casa dela assistindo, ia dar na mesma. Só poderia. Tava no mesmo sofá que o Gil, mas não ia mudar nada. Mas o pessoal achou meio estranho. Pô, ela ali... Sentiram até o pessoal no Twitter ali, ficou comentando que parecia uma arapuca, sabe assim? Sabe pegadinha assim? Do Gil! Do tipo... Você achou, Cíntia, que era tipo pegadinha do Gil? Achei que foi de propósito. A propósito não, foi, porque ela tava pegar. Na sala dele? Não, então, ele poderia ter avisado, comunicado o Arthur. Então, pareceu uma coisa meio arapuca, assim. Vou perguntar da Carla, a Carla tá aqui do lado, vamos ver o que ele responde, aí ela aparece. Isso ia deixar quem tava acompanhando a live tudo oriçadinho. Eu acho que foi pensado pelo Gil, sim. Então, agora, ô gordinha, mas você não sim, acha... Meu bem, tudo tô bem, indignada. Minha querida? Mas deixa só te falar uma coisa. Mas se... O Arthur não quis nada com a Carla Dias na casa, também não quis fora. Que arapuca que iam colocar eles? Não tem arapuca nenhum, não. É que ele é divertido. Ele tava fazendo uma brincadeira, porque o Arthur teve mais sintonia vibracional com o Gil do que com a Carla na casa mesmo. Isso é uma verdade. Ele não curtia muito a Carla, né? E o pior é que esse mal-estar que está causando no público é porque o público queria juntar o Arthur com a Carla e não é possível. O próprio Arthur já disse que não tem ligação. Não tem química, né? Não tem química. Teve mais química ele com os outros Puxa. Meninos lá e com o próprio Gil,
do que com ela. É, mas na verdade... Tava na cara isso. A Carla queria... É uma insistência que é ridícula, às vezes, né? A Carla queria, lá no reality, ficar com o Arthur. Mas o Arthur tava na cara que não queria muito ficar com ela, né? O Arthur já não tava muito mais ali empolgado. Não, ele nunca esteve, né? Acho que no começo, talvez, um pouquinho. Acho que ele quis dar aquele... Eu acho que ele quis pegar. Deu um beijo, pegou. Não, não. Eu achei que não, você achou... Também, não, Kátia, concordo totalmente com você. Mas ele flechou ela. Gente, ela foi a quarta ou terceira... Ela foi a terceira ou quarta opção, amor. Terceira ou quarta opção não é opção. É verdade, não é, é verdade. Esquece. Ele tentou outros quando foi tomando vários fora. Da Thaís, de sobrou essa, até a Sara. A Sara, ele se interessou. Com todo respeito, a Carla Dias foi a que aceitou. Você não acha mesmo, mamãe? Eu acho que nem a Cíntia. Você compactua dessa mesma opinião? Exatamente a mesma. Não é? Ele não tá afim dela. É mania de insistir, ele não quer ela. Você lembra, quando, quando ela abraçava ele lá no reality? Ela abraçava com gosto. Ele punha aquela... Gente, cara, olha quando põe bigode, uma mão... Olha o meu bigode. Põe uma mão leve assim, ó, em você... Sabe, não nem soltando abraçar. Qualquer nada contigo, não. Tem que ter pegada, tem que opa, te puxar. Tudo bem? Não é, Gordinha?